eu entendo que essa frase diz muito. Nós precisamos de um ambiente de aprendizado onde a interação dos estudantes com a pesquisa, num ambiente industrial, tratando de temas e desafios de alto nível em tópicos avançados, seja capaz de funcionar. Bom, o problema é o seguinte, então aí vem o slide choradeiro, o slide diagnóstico. Todo mundo fez muito diagnóstico aqui. Mas eu percebo o seguinte, o termo autonomia na universidade ele acaba sendo muito associado ao termo autonomia individual e independência. Quando a busca principal para realizar algo de impacto seria colaboração e interdependência. Então, existe na carreira do docente, mesmo dentro daquele um terço, mesmo de um terço produtivo, ainda tem uma dificuldade de trabalhar em equipe. Porque para que eu vou ter que me entender com o fulano se eu posso fazer sozinho? Então tem um foco na carreira individual, tem um planejamento que ou é inexistente ou é totalmente bottom-up, que é um planejamento onde contem-me o que vocês vão fazer e eu coloco tudo num documento só. E aonde isso vai dar, eu não faço a menor ideia. Tem uma falta de cooperação entre os colegas em pesquisa e desenvolvimento para inovação, e é difícil fazer inovação sem ter cooperação. Existe uma falta de referências, tá? Ter pessoas excelentes, nós vamos ver que essa falta de referências a gente pode resolver com a cooperação internacional, que é o melhor mecanismo para a gente ter as boas referências, já que a gente começou do jeito da Universidade da Califórnia. A gente tem conflitos culturais quando a gente lida com empresa, a gente tem processos acadêmicos que não são orientados para interagir com a indústria, e a gente tem um ambiente de aprendizado, isso aqui ficou em português, a gente tem um ambiente de aprendizado que precisa ser mais afetado por internacionalização. Bom, acho que a primeira figura que eu gosto de mostrar é que esse é o espaço do conhecimento. O conhecimento pode ter um escopo mais aberto ou mais fechado, mais aprofundado ou mais raso. O problema é que o problema industrial, ele sempre é uma mancha nesse gráfico de escopo do conhecimento, e é uma mancha relativamente grande. Ele envolve aspectos econômicos, aspectos técnicos, aspectos operacionais dentro da empresa. E muitas vezes um grupo de pesquisa A, B ou C, sozinhos não conseguem resolver esse problema. E esses grupos de pesquisa A ou B ou C, que normalmente são liderados pelo fulano A, B ou C, eles trabalham em competição por recursos, por bolsas, por prêmios. E eles não têm esse paradigma de poder juntos formarem um plano comum, ou planejarem em conjunto. Aliás, a palavra-chave é o planejamento conjunto. Esse é um grande desafio, na minha opinião, que poderia ajudar muito. Segunda coisa é o seguinte, nesse ambiente de conhecimento das universidades, eu classificaria três tipos de conhecimento. O conhecimento mais básico, que é obtido da pesquisa, os conhecimentos da relação com o sistema em engenharia que utiliza daquela pesquisa, e os conhecimentos relacionados à transferência de tecnologia. Quer dizer, aqui nesse espaço a gente tem fluxo de conhecimento de ambos os lados, já que a gente não tem um sistema linear de produção de conhecimento. Acontece que nas universidades o valor do lado esquerdo é muito maior, tradicionalmente, por conta da ciência básica também, por conta das outras ciências aplicadas com caráter mais básico. E do lado empresarial, o conhecimento da direita tem mais valor. Acontece que quando a gente produz o conhecimento básico e é reconhecido pelos pares através de uma publicação, o que é importante, isso é fácil, você não precisa pedir autorização para ninguém. Quando você vai organizar uma visita das empresas relacionadas à sua área e já começa a ter que mexer com dinheiro, a coisa fica complicada, então nem se fala quando você vai fazer projeto, afiliação, patente, spin-off. Então essa história de que esse pedaço da universidade não funciona bem e ele espanta a empresa, para a engenharia é muito prejudicial. E é assim no mundo inteiro. E não é muito trivial no mundo inteiro. Se a gente pensar nas motivações que um pesquisador tem para procurar a aplicação e a transferência de tecnologia, primeiro ele vira pesquisador porque ele olha os exemplos de sucesso, ele quer produzir impacto social, ele quer testar as suas ideias. Daí ele vai procurar as empresas porque ele precisa de recursos, ele tem um desejo pessoal de ver a aplicação do que ele faz. Depois ele tenta transferir a tecnologia para tentar produzir algo de impacto na economia com aquilo.
nesse processo de buscar conhecimento básico e tentar implementar, normalmente ele não é bem sucedido, e para isso ele precisa pesquisar mais, e nesse fluxo de pesquisar mais ele aprende melhor, na próxima interação ele vai melhorando, e isso não pode parar de rodar. Em engenharia isso tem que ser contínuo. É como você falar que tem um professor de medicina que não trabalha no hospital universitário. Por que não? Lá o hospital, lá é aplicação. Viu? Mas ele nunca vai lidar com o paciente, ele nunca vai lidar com a aplicação. Em engenharia isso é essencial. Como é que a gente faz isso acontecer num ambiente onde as culturas são tão diferentes em termos de valor, de forma que aqui no meio o pesquisador de engenharia fique em dúvida se ele quer ser isso ou se ele quer ser aquilo ao mesmo tempo. Se ele for para lá, ele é acusado. Se ele for para cá, ele não consegue implementar. Nós precisamos de um pesquisador que saiba lidar com esse ambiente, com essas diferenças de cultura. Então, aqui eu vou falar rapidamente sobre algumas iniciativas onde a gente tentou tratar desse complexo de restrições. Né? A primeira delas era o Instituto do Milênio, chamava Instituto Fábrica do Milênio. É uma rede que chegou a ter 600 pesquisadores, com 400 empresas interagindo. Não teve continuidade na época de que os institutos do Milênio foi renovado duas vezes, e a carta que a gente recebeu quando surgiram os INCPs foi que esse tipo de iniciativa não é de pesquisa, ele tem que ser financiado pela indústria. Hoje ele segue, mas eu tive a oportunidade de trabalhar em outras iniciativas, mas o legal dessa é que a gente fazia uma coisa muito interessante em comum. Primeiro, a gente tinha o fomento como principal driver da indução do planejamento. Então a gente tinha a obrigação do grupo de pesquisadores olharem para o setor da indústria e falar: para essa fábrica funcionar bem, o que ela precisa? Ela precisa de bom produto, ela precisa de bom processo de manufatura, ela precisa saber fornecer numa cadeia de suprimentos, entender de logística, ela precisa entender de estratégica, que são assuntos de engenharia, ela precisa ter sistemas de informação que suportem tudo isso, e com base nisso a gente desenvolveu pacotes de trabalho, e esses pacotes de trabalho eram desenvolvidos a partir do monitoramento do setor industrial, que também era um pacote de trabalho. Os pesquisadores tinham a opção de entrar ou não nisso. Você quer entrar? Se você entrar, planejar com a gente, pegar o projeto para fazer, você recebe por aquilo. Não é você mais que propõe o projeto. E não se sinta tolhido da sua liberdade e autonomia, porque eu estou falando que você pode ou não pegar. Você continua livre. Agora, se você pegar, você vai ter, e aqui é a nossa parede, a gente falava que era uma parede de tijolinhos, onde cada tijolinho é um projeto, então projeto em desenvolver processo de negócio, projeto de desenvolver processo de manufatura, projeto para melhorar o setor de bens de capital no Brasil, por exemplo. O pesquisador olhava e falava: olha, eu quero desenvolver esse tijolinho, eu vou participar de todas as reuniões de planejamento e vou ser medido. Porque planejamento é um desdobramento da missão, que é representada por metas que podem ser controladas, e todo esse conjunto dá accountability para o sistema. Bom, esse negócio funcionou super bem durante pelo menos uns 8 anos. A gente conseguiu multiplicar a geração de propriedade intelectual nas empresas que eram parceiras, porque é muito fácil registrar uma patente também, mas a empresa registrar e usar aquilo é um desafio maior. Algumas imagens de um caminhão que a gente tinha para motivar os estudantes a trabalharem com manufatura e bens de capital, alguns laboratórios da nossa rede e tal. Essa foi uma iniciativa muito legal. E ela serviu para mostrar que um agente externo, muitas vezes, tem capacidade de pegar pessoas na mesma instituição e falar: vamos planejar em conjunto? Eu sou fomento. Eu quero que vocês planejem para fazer isso. Ah, se vocês quiserem, vocês entram. Se vocês não quiserem, vocês não entram. A maioria dos pesquisadores da área quer entrar, não quer ficar de fora. Agora, se eu sou o reitor e eu quero que vocês juntos façam isso, você pega um reitor, não manda em mim. Eu vou fazer o que eu achar melhor. Agora, o fomento tem uma capacidade de motivar. Aliás, esse é o grande segredo do sistema da CAPES. Né? A CAPES obriga o pesquisador, ou o grupo de pesquisadores, a pensar como grupo, a definir suas áreas de concentração, suas linhas de pesquisa, a definir suas metas. Eles aplicam a PCN para cumprir com um programa, depois eles são continuamente avaliados, e se eles ganham ou não bolsa e fomento, é em função do resultado da avaliação. Isso dá certo.
Percebe como esse mecanismo externo pode substituir o problema da governança interna, enquanto a gente não acha uma solução melhor, como, por exemplo, fazer o Campus 2, ou os colleges, ou etc. Esse é um programa também que a gente trabalhou, um slide só. Acho que o principal objetivo desse programa, né, Jorge, era ter referências, né? Eram os melhores, ainda a comunidade brasileira de pesquisa em manufatura, trabalhando com os melhores pesquisadores da Alemanha em manufatura, que é a melhor indústria de manufatura do mundo. Então a gente olhava para aqueles pesquisadores interessados em colaborar com a gente, porque eles queriam ver as suas máquinas, as suas ideias funcionando no Brasil, e esse programa criou referências e ligações internacionais que mudaram o desempenho da nossa comunidade de manufatura. Os resultados do programa BrasGreen foram muito mais publicações de alto nível, muito mais interações com o setor empresarial na área de manufatura no Brasil. E o terceiro exemplo que eu vou dar, para vender um pouquinho do meu peixe, porque eu acredito muito nesse modelo, é o exemplo da Embrap. Né? E todo mundo pergunta por que chama Embrap, mas a inspiração, principalmente a inspiração da Embrap, foi a inspiração da Embrapa em melhorar a produtividade da agricultura, e, portanto, melhorar a produtividade da indústria, que é uma visão bem de economista. Né? Tecnologia pode ser uma externalidade ou um modificador de produtividade. Realmente, a externalidade pode ser muito mais poderosa até do que o aumento da produtividade, mas a Embrapa inspirou a criação de uma organização que a gente já vinha vendo alguns exemplos no mundo. E todas essas organizações, elas têm uma coisa parecida. Elas induzem de fora para dentro, através de um sistema bem pensado de fomento, a necessidade de planejamento, cooperação e accountability. É o pacote completo. Quer ser bom? Você opta. Na Alemanha, o sistema Fraunhofer é o mais conhecido, tem 60 anos, tem 67 unidades. Na França, nós visitamos recentemente o sistema Carnot, desde 2006, tem 8 anos, tem 34 unidades. Hoje responde por 50% do investimento privado em institutos de pesquisa na França, 1,9 bilhões de euros. É um selo de excelência, também com o mesmo objetivo de induzir, é um selo praticamente, o Carnot. Na Inglaterra, eles criaram o Catapult, que nós estamos estudando. Então, alguns modelos fizeram a gente pensar num modelo Embrapa parecido com eles. E a maioria deles trabalha com esse framework de um terço, terço, terço. Tem nada a ver com os terços que a gente vinha falando até agora. Eu estou falando de dinheiro. Agora é mera coincidência. Então, na verdade, é o seguinte. Eu tenho um setor industrial que precisa de inovação. Porque eu tenho desafios de sustentabilidade do planeta. Porque eu tenho desafios de mudanças radicais e rápidas nas tecnologias. A gente precisa estar o tempo todo antenado com o que está acontecendo. Eu preciso mobilizar os centros de pesquisa e engenharia, as universidades, para ajudar as empresas. Esse é um movimento mundial. É o último recurso que sobrou. Ah, a universidade não é utilitária. Tudo bem. Eu topo ser utilitário em engenharia porque dá para desenvolver temas avançados e ajudar a indústria ao mesmo tempo. E isso é legal. Então, se você for uma universidade e quiser ser uma unidade Embrapa, você só tem uma obrigação: convença os avaliadores do sistema Embrapa que você é capaz de planejar 6 anos na frente e mostrar que tipo de impacto você vai produzir no setor que pode tirar proveito da sua principal competência e que deve ser focada. Você tem que ser especialista em algo que seja bem definido, que seja uma identidade e que não seja tudo. Eu vou ajudar a indústria com tecnologia. Não, não vale. Eu tenho que ter uma área de competência bem clara. Se você conseguir planejar isso e agregar as suas principais competências, o melhor que você tem na sua instituição, e demonstrar que você conhece o setor industrial para o qual você vai trabalhar, você manda para a gente um plano de ação. Chama plano de ação para não chamar de plano de negócio. Mas, na verdade, tem toda a estrutura de um plano de negócio. Só que é um plano de negócio que, ao invés de gerar negócios, ele gera competências para aplicar a tecnologia na empresa que vai gerar o negócio. Em vez de fazer um Technology Roadmap, a gente faz nas instituições um Technology Competence Map. Como você ganha competência para ajudar um setor que você conhece muito bem? Bom, se você for aprovado, então você vira uma unidade Embrapa. A unidade Embrapa, ela faz contratos com empresas e ela ganha autonomia do fomentador, que é Embrapa, para escolher o projeto da empresa. Não precisa mais julgar projeto. Atividade de julgamento do projeto vira back office da unidade Embrapa. Portanto,
eu consigo acelerar. Por quê? Porque inovação, projeto de inovação, ele muda de escopo continuamente. Eu não posso ficar pedindo autorização para mudar o escopo, para mudar o equipamento, para mudar o gasto do dinheiro. Além disso, a Embrapa é uma OS, tem contrato com o governo, portanto, o dinheiro, quando entra na Embrapa, ele é dinheiro privado, sujeito às regras de compras próprias, aplicação e contratação de jeito. De qualquer forma, o dinheiro que vem da Embrapa para a instituição paga um terço de todas as despesas. A empresa que contratou os projetos paga no mínimo um terço, a Embrapa no máximo. E a ICT pode cobrar mais da empresa ou achar outras fontes, de forma que ela entregue um terço de inovação. E com isso a gente tenta resolver o problema de que no Brasil, investimento em P&D é 1,25% do PIB. Se a gente colocar, o governo colocar 1 e a empresa receber 3, nós estamos multiplicando por 3 o que o governo coloca, estamos chegando numa fração onde a empresa coloca mais dinheiro. A empresa quer colocar, ela participe mais dos projetos de inovação. O sistema, as principais características do sistema Embrapa, então, são a indução de foco e competência através do desenvolvimento de um plano de ação comum da instituição na sua principal área, como principal elemento da avaliação e escolha das unidades Embrapa. Segundo, ele dá aporte financeiro para os melhores planos de ação com uma visão muito clara do impacto que ele pode causar na indústria. O acompanhamento é contínuo, também uma lógica inversa, lógica CAPES, ao invés de eu julgar, como você disse. Julga, faz uma pré-auditoria, né? Julga, você é apto, agora eu te dei o projeto. Está aqui o dinheiro, agora eu esqueço de você. Eu não fiz nada, passou 2 anos. Manda um relatório logo para a gente encerrar isso. Porque você vai ter que julgar o seu próximo. E o anterior não vai contar mesmo o próximo. Então, inverter isso. Qual é a lógica? Carros ou bolsa de produtividade? É o julgamento e a avaliação contínua. Não paro de avaliar, não paro de acompanhar e corrigir. O suporte financeiro é livre, custos e salários. Com ênfase dos salários, porque no Brasil hoje você consegue dinheiro para equipamento e laboratório, é difícil conseguir dinheiro para a gente. Lembrar que você pode usar o dinheiro para a gente, para equipamento e laboratório, é livre, não tem carimbo. E o processo de seleção é monitoramento das unidades é simples. Um pouco da história disso, faz 2 anos que nós estamos trabalhando nesse modelo. Ele foi desenvolvido através de um projeto piloto inicialmente, onde a gente estabeleceu que 3 unidades iam ser testadas no sistema Embrapa. E o contrato de gestão que nós temos com o Ministério da Ciência e Tecnologia e com o MEC é no valor de 1,5 bilhões de reais para serem contratados nos próximos 4 anos. Na verdade, se pegar isso e multiplicar por 3, a gente está falando de 4,5 bilhões de reais, que aí já começa a fazer cosquinha no número da porcentagem do PIB e P&D. Nós temos a missão de ter 23 unidades de Embrapa esse ano. O que acontece com uma instituição quando ela entra nesse modelo? Aqui eu tenho 2 instituições que são essencialmente de pesquisa, o CIMATEC é uma escola, os alunos participam essencialmente disso, o IPT é o instituto que eu dirigi em São Paulo, quando a gente fez o projeto piloto da Embrapa, mas na área de competência eles vendiam 3,5, 4 milhões por ano de projeto para a indústria. Em 2 anos do modelo, o dinheiro da Embrapa fica antecipado na conta, mas só pode usar se a empresa contratar. Portanto, o pesquisador tem que ir atrás do seu parceiro de pesquisa empresarial para desenvolver o projeto. As 2 instituições juntas contrataram cerca de 180 milhões. E quem vendia 4 por ano, em 2 anos, fez uma média de 90 por ano, 2 instituições, que dá 45. Multiplicou por 10. 45 milhões para quem fazia 4 mil. A gente tem um sistema de excelência operacional, como se fosse uma rede, então o logo Embrapa não é só um carimbo de quem ganha dinheiro da Embrapa, mas é um carimbo de quem desenvolve as melhores práticas. E a gente acha que para ser um bom centro de pesquisa, integrado com formação de pessoas, para cumprir um planejamento conjunto, de forma que as pessoas exerçam planejamento, metas, competência em colaboração para melhorar sempre, induzido externamente, eles precisam desenvolver um processo de construção de competência, precisam pesquisar, produzir ciência da melhor qualidade, eles precisam desenvolver oportunidades de negócio continuamente, e para cada um desses nós temos indicadores, eles precisam se comunicar também, porque a gente vive num sistema que tem governo no meio, e governo, essas coisas só se sustentam se tiver boa notícia, então tem processo definido para envio de comunicação, e eles precisam gerenciar os seus projetos de maneira altamente eficiente, porque agora em cada projeto tem que ter uma empresa, senão não é Embrapa.
E tudo isso está descrito no manual que a gente chama Manual do Serviço Operacional Embrap, que é controlado pelo sistema Embrap, onde os indicadores são os mesmos do contrato de gestão. Esse programa está começando, a gente teve 2 anos com 3 instituições, o resultado foi muito bom. Hoje nós já temos 13 instituições do sistema Embrap, que foram anunciados há pouco mais de 2 semanas. E essas são as instituições, essas são as áreas de competência. É interessante observar que a gente tem universidades, metade disso são universidades, e as universidades resolveram pegar o que elas têm de melhor na área de engenharia ou na área de ciências aplicadas e focar ainda mais aquelas áreas de forma a tentarem ser entre os melhores do país ou os melhores do mundo naquelas áreas. Tem destaque de projetos na área de engenharia submarina com a COP, manufatura aeronáutica com o ITA, comunicações óticas com o CPQD, sistemas inteligentes com a CERT, processamento de biomassa com o CNPEM. O CNPEM poderia falar de um monte de coisa, mas ele resolveu que para ser Embrap, para produzir impacto na indústria, ele quer ser processamento de biomassa. Pulo Engineering com a UFS, que acho que o Álvaro Prata fala um pouco disso, que ele viveu isso, né? Isso aqui ajudou a desenvolver a indústria de refrigeração no Brasil, como Embrap, empresas que são líderes mundiais hoje. Se não tivesse isso, acho que essas empresas não existiriam como elas são. Engenharia de polímeros, software, automação, eletrônica embarcada, manufatura integrada, materiais de desempenho, químicos, industrial, etc. Bom, era isso que eu tinha para contar. Eu acho que a gente tem... nós temos uma universidade que precisa mover em direção à excelência. Ela já está estabelecida. Tem restrições internas em relação à capacidade de transformação, o valor do mérito, a governança e a capacidade de cooperação, principalmente cooperação internacional, são um dos principais pontos que a gente precisa melhorar. Com mecanismos externos associados com financiamento, com foco em planejamento, pode construir essa sinergia necessária para ter uma boa conexão entre geração de competência, inovação e excelência em inovação. Esse é um caminho que a gente está acreditando que pode ser tomado, como a reunião, a parte que eu assisti estava muito reclamante. Então, eu acho que pode ser uma coisa propositiva. Obrigado pela atenção. De certa forma, me desculpar por duas razões. Hoje eu ocupo um cargo no Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, e o mais apropriado fosse que eu falasse de uma maneira mais ampliada, mais institucional, sobre essas questões. E eu não vou fazer isso. Eu vou falar sobre um tema mais específico, que é a engenharia. E talvez pior do que isso, eu vou falar de uma engenharia que eu conheço há 40 anos, que é a engenharia da Universidade Federal de Santa Catarina. Eu peço desculpas, não vou falar aqui como integrante do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, vou falar um pouquinho como ex-reitor da universidade, mas, sobretudo, vou falar de práticas que deram certo, e entrar um pouco nas discussões que me antecederam. Eu quero mencionar também que achei muito enriquecedor as discussões que nós tivemos aqui. Eu sou daqueles que tem muito otimismo em relação ao nosso país, né? Por várias coisas que nós discutimos entre nós mesmos, né? Sobretudo porque somos muito recentes em tudo. O professor João Fernando mencionou aqui um dos grandes casos de sucesso do Brasil, que é Embrapa, né? Os grandes casos de sucesso. O Brasil é o único país do mundo que fez uma revolução na agricultura. O Brasil é um país do mundo que resolveu o problema da agricultura em todas as suas dimensões, né? Passando pela questão energética, passando pela questão do alimento, passando pela questão da sustentabilidade. Em 2004, nós desmatávamos 28 mil quilômetros quadrados de floresta por ano. E agora que nós tivemos um pequeno aumento, 10 anos depois, são 5 mil quilômetros quadrados de floresta por ano.
Está certo, é muita coisa ainda. Mas observe que é quase um fator de seis. Os países que são referência para nós, grandes referências, né, e sobretudo nessa área aqui que a gente menciona, os países escandinavos, os nórdicos, né, a Suécia, que é um grande país, a Finlândia, eles acabaram com as suas florestas. Não podemos pensar em agricultura em relação a esses países. Aqueles países que têm uma área pequena defendem muito de que ser grande não é virtude, e que nós temos que focar em produtos de alta tecnologia associado a uma indústria muito competitiva, e que as commodities não são tão importantes quanto nós apregoamos. Eu não concordo com essa ideia. Claro que um Japão dizendo isso, que uma Singapura dizendo isso, é isso que eles têm que dizer realmente, mas não o Brasil, né? Esse país enorme, quinto país do mundo, né, com grandes recursos naturais, né, e conseguiu e consegue lidar com isso com muita competitividade. Então é um país que deu certo. Nós poderíamos estar falando, dando muitos exemplos desse país que deu certo, né? E a Embrapi que o João menciona, traz esse exemplo, e eu tenho a expectativa de que dará muito certo. Eu quero falar da engenharia, e no contexto que nós estamos discutindo, porque eu percebo uma série de características, uma série de particularidades que mostram a nossa capacidade de reagir e reverter um quadro que, num dado momento, nos levou a uma condição desfavorável. Por exemplo, grande parte dos engenheiros que ensinam nas escolas de engenharia hoje no Brasil nunca exerceram a profissão. Olha que coisa incrível isso. O sujeito ensina engenharia, e a engenharia tem várias componentes, né? Tem uma componente científica, que essa você consegue ensinar em cima de uma base, de conhecimento, mas grande parte dos engenheiros nunca exerceu a profissão. A engenharia se assemelha muito, na minha maneira de ver, à medicina. Quer dizer, o bom médico, quer dizer, quanto mais biologia, quanto mais química você souber, melhor para você exercer a medicina. Mas se você saber muita química e muita biologia, isso não lhe torna um bom médico. Quanto mais física, quanto mais matemática o engenheiro souber, melhor para ele. Mas se ele souber muita física, muita matemática, isso não o torna um bom engenheiro. O professor João Fernando mencionou esse compromisso e essa característica do bom engenheiro, que é como o bom médico, né? Que é a capacidade de oferecer soluções com o conhecimento que está disponível. E nós, como sociedade, queremos essas soluções independente do conhecimento que está disponível ou não. E você obtê-las não é simples, requer algumas outras características que você tem que desenvolver, né? A criatividade, o exercício e assim por diante. Então, com uma das nossas reformas, né, nós valorizamos muito esse lado científico, o lado acadêmico da nossa formação do engenheiro, mas fizemos isso a um custo elevado. E penso que parte do problema que nós enfrentamos hoje de ter uma indústria muito separada da engenharia nacional é função de nós não termos conseguido lidar bem com isso. Quer dizer, se você faz um congresso de engenharia hoje, dificilmente ele consegue atender os dois públicos. Diferente de um congresso de medicina numa determinada área específica, você faz um congresso de cardiologia, você vai lá, tem o profissional liberal, tem o professor universitário, tem o pesquisador, estão todos lá. Mas na engenharia não é assim. Quem organiza o congresso é o pessoal da área industrial, o público é mais da área industrial. Quem organiza o congresso é o pessoal mais da área acadêmica. A tendência é que os delegados, quem está naquele congresso, são mais acadêmicos. Infelizmente, nós não conseguimos ter o hospital universitário nas engenharias. Tão necessário, né? O hospital escola, onde você discute as questões teóricas, elabora o conhecimento, depois você leva o aluno
para o atendimento clínico, você leva o aluno para o ambiente hospitalar, né? E novamente, né, o apoio do hospital universitário, hospital escola, para a formação do bom médico é essencial. Como é que nós lidamos com isso? E eu vou dar então alguns poucos exemplos de como essas práticas elas podem transformar um pouco a universidade. Amanhã nós vamos ter discussões mais transformadoras, né? O professor Bevilacqua vai falar da Universidade Federal do ABC, que traz uma nova proposta para nós. O professor Naumar vai falar também da sua experiência com a Universidade Nova, né? E essas transformações vão um pouco nessa direção, mas numa escala, menor. Então eu vou dar três exemplos. Vou falar de um curso cooperativo em Engenharia dos Materiais. Eu vou falar da proposta de criação e da criação de um centro de engenharia ligado à mobilidade. E vou falar da educação em engenharia mecânica a partir desse convívio com o setor industrial. Novamente, eu peço desculpas porque esses três exemplos estão associados a experiências da Universidade Federal de Santa Catarina, que tem uma grande tradição no ensino de engenharia, tem 25 cursos de engenharia que são oferecidos pela universidade, né? É um absurdo, né? Hoje o aluno está na dúvida se faz cinema, se faz direito ou se faz engenharia. Quando ele faz a opção de fazer engenharia, você dá 25 cursos para ele. Então tem a engenharia mecatrônica, tem a engenharia de controle e automação, tem a engenharia elétrica. Cada uma dessas é uma engenharia diferente. E cada um desses engenheiros quer botar o aluno num túnel, né? E olha, a matemática que você vai estudar aqui é a matemática para a engenharia de controle e automação, a matemática para a engenharia mecatrônica e assim por diante, né? Muitos dos nossos cursos de engenharia se transformaram em coisas assim, né? Mas essa tradição não impediu que nós pudéssemos viver três experiências. E essa primeira dela tem 10 anos, que é o seguinte: se você quer formar um bom engenheiro, seria adequado que você pudesse se apoiar no setor industrial. Mas como é que você faz isso? Como é que você educa um engenheiro e se apoia no setor industrial? Quer dizer, muitas escolas hoje de engenharia, no último semestre do curso, o curso de engenharia no Brasil tem em torno de 5 anos, 10 semestres, último semestre ou no penúltimo semestre, o aluno faz um estágio na indústria. Mas é aquilo que está quase perto da sua formatura, ele vai lá e tal, muito provavelmente aquilo está associado com um emprego. No último estágio ele faz um projeto de final de curso, mas normalmente os nossos cursos de engenharia são desvinculados. Há uma evasão enorme na engenharia. Quase metade das pessoas que chegam a optar pela engenharia evadem, não continuam fazendo engenharia. Por que isso? No início do curso se dá essa evasão. Eu estou falando de experiências aqui onde a evasão, o curso de engenharia de materiais, a evasão é em torno de 12%. Não há evasão. É uma evasão, um traço, né, devido a outras circunstâncias. Outro aspecto que complica a questão da engenharia é que o sujeito se motiva pelo curso de graduação pela percepção que ele tem sobre aquilo, sobre aquela disciplina, sobre aquela área. Então ele quer fazer engenharia porque ele se enxerga, né, trabalhando com tecnologia. Ele vai fazer opção por engenharia de materiais, ele quer lidar com engenharia de materiais. E normalmente os nossos cursos fazem uma coisa que talvez seja até insano, né? Se a gente fez a opção pela engenharia, e a gente coloca ele para estudar uma série de coisas distantes, um pouquinho distantes, vinculadas à engenharia, absolutamente necessárias, mas ele não sabe disso ainda. Então, depois de 2 anos que ele está estudando, ele fez a opção pela engenharia mecânica, porque ele gosta de carro. Depois de 2 anos de engenharia, ele ainda não viu um carro na frente dele. Ele fala assim: olha, eu bora. Vou fazer teatro, vou fazer cinema, vou fazer biologia, vou fazer outra coisa que eu vejo. Pois bem, esse projeto do curso de engenharia de materiais corrige essas coisas todas. Desde o primeiro momento que o aluno entra no curso,
ele estuda engenharia de materiais. Ele conhece e lida com os materiais, além de lidar com matérias fundamentais. E o mais importante, até no último dia dele da universidade, ele segue estudando física, química, matemática. Porque o que acontece no nosso curso de engenharia? Quando chega lá no final, o sujeito diz: puxa, gente, eu precisaria conhecer um pouco mais de equações diferenciais para resolver esse problema, mas aqui ficou para trás. Ficou nas disciplinas básicas, ele não tinha motivação para isso. Uma outra característica desse curso de engenharia de materiais, e esse é um curso realmente único, é que ele não é dividido em anos ou em semestres. Ele é dividido em trimestres. Os primeiros 4 trimestres, o aluno está na universidade. Os primeiros 4 trimestres. A partir de então, e ele cursa 15 trimestres, ele fica um trimestre na universidade e um trimestre na indústria. Vai alternando isso até o final da sua profissão. É claro que é um curso que dá trabalho, porque você não pode deixar o aluno solto no ambiente industrial. Ele precisa estar acompanhado. E no ambiente industrial, você seleciona as atividades dele, desde uma atividade mais operacional, no primeiro momento, depois uma atividade mais técnica e, no final, uma atividade mais gerencial. Os materiais nós dividimos em 3 grandes grupos: polímeros, cerâmicos e metais, e você faz ele vivenciar empresas no Brasil e no exterior em todas essas 3 áreas. Bom, rapidamente então, e meu tempo já começa a acabar, eu sei disso, essa é uma experiência que não é nova, né? A Universidade de Waterloo iniciou ela em 1957, no Brasil a USP, em 1989, trabalhou isso um pouco, engenharia da computação, engenharia de produção, engenharia química, e a Federal de Santa Catarina criou esse curso, então, em 1999, e desde então tem operado com essa característica. É um curso muito diferente. Aqui eu listo alguns problemas ligados à educação convencional, que eu mencionei rapidamente: o fato das disciplinas de formação estarem separadas das disciplinas profissionais, a questão da teoria longe da aplicação. Mencionou-se aqui carga muito pesada, esse é um curso que não tem uma carga muito pesada. A questão da formação em ciências sociais e humanas, o ambiente industrial e esse aluno trabalhando em diferentes atividades, dá a ele uma postura que, via de regra, o nosso estudante universitário não tem. Se vocês forem conversar com esses alunos de engenharia de materiais, são alunos que se vestem bem, assim, ordenadamente, limpos. São alunos que têm uma boa postura, um aluno que conversa. Digo isso, gente, porque eu me considero um bom professor, estou na universidade porque gosto dos alunos, e talvez o maior impacto que eu tive como reitor foi lidar com alunos que não me conheciam. E por não me conhecerem, não conheciam as minhas intenções, e partiam do princípio que eu era um mau elemento e me agrediam verbalmente. Eu ficava olhando aquilo e levava susto em ter que lidar. Não adiantou nada, professor. Bom, o aluno aprende a trabalhar em equipe, relações interpessoais, ele verifica que o seu talento e as suas características pessoais são muito importantes para o seu desempenho e busca aquilo que é melhor. O fato de ele ter essa oportunidade de conviver com o setor industrial motiva ele para o curso da engenharia, né? Eu mencionei aqui essa questão do aluno gostar de engenharia mecânica e só ter a oportunidade de ver um carro no terceiro ano, ou talvez até perto do quarto ano da sua. Né? O paralelo que eu faço disso é aquela criança que quer andar de bicicleta, ou jovem que quer andar de bicicleta, e nós sabemos o perigo que é você andar de bicicleta, sobretudo o engenheiro, né? Porque ele é absolutamente instável, e você cai dela. Eu imagino que uma criança pedindo para um adulto andar de bicicleta, o adulto vai falar assim: olha, tá bem, mas tem uma série de coisas que você tem que aprender antes, porque você tem que aprender um pouco de mecânica, para aprender depois dinâmica,
você vai ter que aprender estabilidade, porque o efeito giroscópico é que mantém a bicicleta em pé. Imagina você andar de bicicleta sem conhecer o efeito giroscópico. Você vai andar em vários terrenos, então você vai ter que fazer cascalho 1, cascalho 2, asfalto 1, asfalto 2, você vai ter que fazer terra 1, terra 2, e toca o aluno para fazer curso. Ele só queria aprender a andar de bicicleta. Depois de 2 anos, eu disse: olha, vamos embora, vocês não me deram a bicicleta até hoje para andar. Então observa o pouco cuidado, e esse é o ponto, que nós temos tido com a educação dos nossos jovens, e essa educação que transforma, que é o que nós estamos mencionando aqui. Então esse é o curso. Esse é o curso. Os 4 primeiros trimestres ele está na universidade, depois ele vai para o estágio, e aí alterna, ó, 5º, 6º, 7º, 8º, 9º, 10º, 11º, 12º. Tem uma outra coisa muito interessante sobre o trimestre, que é o seguinte: o curso, durante o trimestre que ele está na universidade, ele está fazendo uma série de outras atividades, mas o número de aulas que ele tem é menor, e bem menor, do que o que cabe no trimestre. Seria equivalente a você chegar para um professor e falar assim: sua disciplina tem 5 semanas de aula, mas eu vou lhe dar 8 semanas de aula para você oferecer essa disciplina. Olha que conveniente que isso é para o professor. Porque o professor sabe que ele vai ter um congresso naquela semana, sabe que ele vai fazer uma determinada atividade fora da universidade, então ele ajusta o calendário dele, e o aluno também ajusta as suas demandas para esse calendário mais flexível. Bom, esse é um curso que tem tido muito sucesso. Eu mencionei a evasão, professor Jacó. Olha ali, ó, 11% de evasão ocorre nesse período e 2% nesse período aqui, ó. Nós já formamos 460 alunos. Nesse momento, nós temos 355 alunos matriculados. A questão do estágio, eu não vou ter tempo para elaborar aqui. É claro que nós temos uma relação de mais de 200 empresas que são acompanhadas, e essas empresas representam parceiras do curso. Elas abrigam os alunos e depois também isso reverte em projeto e outras atividades. Empresas no Brasil e no exterior. Então essa é uma iniciativa realmente de grande sucesso. E a gente poderia elaborar um pouco mais aí essa ideia. Esse curso começou de fato em 2004. Ele foi criado em 1999. E em 2004 nós começamos a receber alunos. Ele requer um calendário diferente do calendário da universidade. Como eu mencionei, esse curso tem um calendário trimestral. O aluno não tem a mesma quantidade de férias. Repara que o nosso aluno aqui tem um número excessivo de férias. O aluno de Engenharia de Materiais da Federal de Santa Catarina tem um número de férias bem menor. Mas novamente, o que mais me chama a atenção dos alunos é a postura desses alunos em relação ao trabalho, em relação ao laboratório, em relação às atividades diversas. Eu acho que uma grande parte que se beneficia é tanto na formação da atitude do aluno como o treinamento profissional. Bom, outra experiência que eu penso que é muito criativa e uma experiência que deu muito certo é a experiência do curso da engenharia de mobilidade. E ela nasce na seguinte perspectiva: na perspectiva de que a engenharia convencional, em cima dos temas convencionais, ela envelheceu. Observa que a engenharia lá atrás começa com 2 modalidades, a civil e a militar. A gente precisaria da engenharia para as coisas civis, para as estradas, para as pontes e assim por diante, ou então para brigar, para fazer as catapultas, para fazer as armas. Então tinha o engenheiro civil e militar. O engenheiro civil continua até hoje. E me desculpem, meus colegas de engenheiro civil, mas observe o que é a engenharia civil hoje. Ela perdeu a identidade, porque ela envelheceu. Assim como envelheceu a engenharia mecânica, que começou na época que a mecânica se tornou relevante, assim como envelheceu a engenharia elétrica, que envelheceu na época que a eletricidade, virada do século XIX para o século XX, que a eletricidade se tornou importante, assim como envelheceu a engenharia eletrônica, que começou no século XX com o advento da eletrônica. Então a engenharia da mobilidade, ela parte do princípio
de que não seria mal para a engenharia buscar outras formações, que é isso que a Universidade Federal do ABC fez de uma maneira mais ampliada e mais ousada e mais difícil. Pois bem, então esse curso da Engenharia da Mobilidade, ele foca no problema da mobilidade. A mobilidade de coisas, de pessoas, de cargas, e olha as questões associadas à mobilidade. Mobilidade urbana, né, mobilidade, pega o exemplo do minério de ferro. Ele está lá no final, no fundo da terra. Você tem que tirar ele de lá, botar ele na superfície, levar da superfície para a costa, da costa você vai levar ele para um país onde você vai exportar. Isso é o quê? Isso é mecânica, elétrica, civil, está tudo aí dentro. É focar na mobilidade. Pois bem, então esse é o curso, rapidamente. Nós aceitamos 200 alunos por semestre, 400 alunos por ano, para estudar engenharia da mobilidade. E aí, ele vai estudar 3 anos. No primeiro e no segundo ano, ele vai estudar fundamentos da engenharia. No terceiro ano, nós vamos perguntar a ele se quando ele estudou esses fundamentos aqui, se ele gostou mais, e é claro que ele estudou mobilidade também, né? E quando ele estudou isso, nós vamos perguntar se ele se interessou mais pelo veículo ou se ele se interessou mais pela logística, pela infraestrutura. Uma coisa é ele se interessar pelo avião, outra coisa é ele se interessar pelo aeroporto. Então, quando ele chega aqui, se ele se interessou pelo veículo, ele segue esse caminho. Se ele se interessou por logística, transporte, ele segue esse caminho. Ele, tendo se interessado pelo veículo, aqui ele vai estudar engenharia veicular, que independente do veículo que nós estivermos falando, ele vai precisar lidar com propulsão, com dirigibilidade, com orientação, né, com essas coisas todas. Quando completa o terceiro ano, nós entregamos a ele um diploma. Falei assim, olha, você tem um diploma de curso superior, você é bacharel em mobilidade. Pode tocar sua vida, seja feliz, nós gostaríamos que você continuasse, mas se você quiser ir embora, pode ir embora. Isso é fundamental, né? Mencionamos isso aqui anteriormente, mas observa que o aluno que entra na nossa universidade, o aluno entra na Universidade Federal do Rio de Janeiro, normalmente ele pode estudar lá 11 anos. Ele vai estudar 5 anos, obter um curso de graduação, 2 anos, obter um curso de mestrado, se ele quiser, e vai estudar mais 4 anos, obter um doutorado. A dúvida é, por que você vai esperar 5 anos para dar o primeiro diploma para o aluno? Por que você já não dá um diploma depois de 3 anos para ele? Porque você já resolve o problema dele, se a questão dele era ter um diploma de ensino superior, você já resolve. Você não quer o aluno aqui, se ele não estiver interessado naquilo que ele está fazendo, se ele não estiver com vontade de fazer isso. Esse dispositivo aqui, não só acabou com a evasão, esse curso é um curso que não tem evasão, como a totalidade dos alunos, uma percentagem mínima dos alunos, quando chega aqui e fala assim, olha, quero continuar. E olha que interessante, ele tendo optado pelo veículo, aqui é que nós vamos perguntar para ele, qual é o veículo que você quer estudar? Você quer estudar navio, avião, carro, trem ou metrô? Ou você quer estudar eletrônica embarcada nisso aí? Aqui, você quer estudar porto, aeroporto, engenharia urbana? O que você quer estudar? A grande vantagem disso é que quando esse engenheiro se forma, ele é um engenheiro compromissado com mobilidade urbana. Ele não é compromissado com um determinado veículo. Se você cria um curso de engenharia automotiva, o que esse aluno vai querer fazer a vida inteira? Projetar carro. E nós queremos, eu como engenheiro mecânico, gostaria que em 5 anos não tivesse mais carro. Esse absurdo que é o carro, que é um equipamento, 1,5 toneladas, você anda dentro dele, polui, gasta energia, e eu faço isso para me transportar 70 quilos, olha que coisa mais ineficiente do mundo. Só que como é que eu vou convencer o engenheiro automobilístico que o carro tem que envelhecer, ele tem que aposentar o carro? Ele não pode estar compromissado com o carro, ele não pode estar compromissado com o navio, ele não pode estar compromissado com o avião, ele tem que estar compromissado com a mobilidade, que aí ele vai pensar em outros veículos, em outras infraestruturas que tornem essa questão da mobilidade
resolvido. Pois bem, nosso professor Luiz Desordes já está um pouquinho agoniado. Esse é o curso da Engenharia da Mobilidade, que tem tido muito sucesso. Professor, eu posso acabar por aqui. Eu ia falar um pouquinho dessa parte, mas eu me sinto contemplado aí com o professor João Fernando, que rapidamente... Estou falando que pediram, está vendo, professor? Esse é um departamento de engenharia mecânica que teve a felicidade de, na década de 60, iniciou nisso e se internacionalizou. Teve um vínculo muito grande com os alemães. E essa internacionalização mudou a cara desse departamento. Eu fico muito feliz de falar desse departamento, porque eu me graduei na UNB e fui estudar engenharia mecânica na Federal de Santa Catarina, porque eu fui atrás disso aqui, do que tem lá. Quer dizer, a ênfase ali é na meritocracia, na competência, cada professor com a sua área de especialidade. Então, nós estamos falando de um número muito grande de professores, com grande área de especialidade, com todo tipo de laboratório, de parceria com a indústria. E o aluno, ele é educado dentro dessa perspectiva. A coisa mais difícil é encontrar um aluno da Engenharia Mecânica de Santa Catarina que não esteja ligado a um determinado projeto. Não existe esse aluno. Quando um aluno passa no vestibular, a concorrência é tão grande que o pessoal já escreve carta para ele e fala assim: olha, sua aula começa em março, visita aqui meu laboratório que eu tenho uma bolsa de iniciação científica, tem isso, tem aquilo outro. Quer dizer, o curso inteiro desse estudante, ele é feito num contexto onde a sala de aula, o aprendizado associado à sala de aula, é uma parcela dessa formação mais ampliada que ele tem. É claro que o número de empresas criadas é grande, ele se preocupa com inovação, se preocupa com publicação, mas se preocupa muito com a questão do processo e assim por diante. Ou seja, eu percebo, e aí falo isso no contexto e no respeito que eu tenho pela Engenharia Nacional e conheço a Engenharia Nacional e conheço a força de uma série de outros departamentos. Mas afirmo que ensinar engenharia num contexto onde a universidade se apoia em laboratórios muito sofisticados, e o João deu exemplo aqui de laboratórios que eram pequenos num dado momento e depois tornaram institutos nacionais e hoje são unidades em Brasília. Quer dizer, trabalhando com empresas, ajudando a criar. Em 1982, ó, essa empresa aqui, ó, tinha acabado de ser criada, Empresa Brasileira de Compressores. Hoje é a maior fabricante de compressores do mundo. Se você vai nos Estados Unidos e comprar uma geladeira, de cada duas geladeiras, uma tem um compressor da Embraco. E a Embraco tem plena certeza de que ela é o que é. Hoje é a maior fabricante de compressores de refrigeração do mundo, por causa da Universidade Federal de Santa Catarina. Quer dizer, a coisa mais fácil é bater na porta dessa empresa, você vai encontrar lá o presidente, que foi um aluno de iniciação científica, fez mestrado, e falar para ele o seguinte: ó, preciso melhorar o laboratório, preciso disso, preciso daquilo, preciso dessa parceria saudável. Pois bem, eu termino por concluir de que foi mencionado aqui referências que são importantes para nós. Mas nós temos as nossas próprias idiosincrasias, nós temos a nossa própria maneira de fazer a coisa. E penso que a solução para grande parte dos nossos problemas virá a partir de mudanças que contemplam esse nosso ambiente diferenciado. Nós temos características próprias, né? Falamos aqui em essência no dia de hoje sobre qualidade, né? Talvez, refletindo sobre o que foi dito, onde eu acho que esteja a nossa maior fragilidade é em ser os guardiões dessa qualidade, né? Porque a qualidade sempre requer um cuidado muito grande. E num país tão novo como o Brasil, é muito fácil que nós percamos qualidade. Eu vejo aquele gráfico que o professor Zago mostrou da USP, onde há uma ligeira queda na publicação da USP. Eu não enxergo aquilo como uma flutuação, não. Eu enxergo aquilo como uma
antecipação do que poderá ocorrer com a USP. Tamanhos são os problemas que ela vive hoje. Qualidade, gente, e uma vez eu vi um sujeito falar sobre qualidade, eu não lembro, pode ser até que ele esteja aqui nessa sala, porque eu já aprendi muito com muitos que estão aqui, né? E se a gente quiser saber o que é qualidade, é o seguinte, eu gosto muito desse exemplo. Você pega um barril de vinho de altíssima qualidade, põe uma gotazinha de fezes, destruiu o barril de vinho. Pega um barril de fezes, põe uma gotazinha de vinho de boa qualidade. O que que acontece? Nada, continua sendo um barril de fezes. Quer dizer, mesmo que tenhamos um barril de vinho de boa qualidade, nós não podemos deixar que sequer uma gota de fezes, e a professora Débora mencionou muito, o baixo clero das nossas instituições, né? Quando nós discutimos essas coisas, nós discutimos entre os convertidos. Mas qual será a nossa capacidade de reagir a esse desafio? Muito obrigado. Muito, professor. Eu ia ser politicamente indelicado aqui, porque eu ia falar, nesse momento é bom que não vá, porque pode ser que essas coisas estão sofrendo um pouco de dificuldade lá, porque é difícil. Por exemplo, o Centro de Engenharia da Mobilidade em Joinville não tem departamento, foi dito aqui a questão, não tem departamento, tão doido para criar departamento, porque o pessoal tão doido para criar já o vestibular, já para naval logo de cara, para... É difícil reagir um pouco a isso, né? Mas as boas ideias... Lá tem boas ideias e há muita discussão sobre isso. O curso de engenharia ferroviária, no Brasil não tem curso de engenharia ferroviária, olha que coisa incrível. E lá nós já formamos a primeira turma em engenharia ferroviária. Agora, novamente, são estruturas frágeis. A própria Universidade Federal de Santa Catarina, quase que todo ano tem uma tentativa para acabar o curso de engenharia de materiais, porque não se adequa à estrutura da universidade. Em relação às normas, duas preocupações. A minha historinha é o seguinte: eu sou professor de engenharia da USP de São Carlos, mas o meu filho foi fazer engenharia em Santa Catarina. Eu fiquei meio chateado, mas aí eu apresentei ele para o Prato fez essa apresentação toda para o menino e acabou cortando o meu filho. O filho dele tem um mês que se formou. O filho dele tem um mês que se formou. Tem uma empresa que fatura R$1 milhão por ano. Já tem uma empresa que fatura R$1 milhão por ano. É verdade. Mas a preocupação com normas e com propriedade intelectual, INPI, ABNT, são duas preocupações importantes. Eu acho que a gente tem que trabalhar em cima disso. No nosso âmbito, a gente, durante os trabalhos de avaliação dos processos e dos laboratórios, a gente avalia a aderência às normas. Principalmente porque tem uma ISO que para a certificação de 17 mil alguma coisa, que dá a aderência do laboratório aos procedimentos normalizados. Esse é um dos requisitos da EMBRAP. É ter aderência com essas normas. Mas essa preocupação é séria, propriedade intelectual é mais séria. Olha, eu queria registrar aqui. Meu privilégio. Eu queria manifestar, sabe, uma satisfação enorme ver a engenharia brasileira ressuscitando o desastre dos anos 80, que é o motivo dos meus antigos colegas, foram para bancos, foram para outras profissões, sem utilizar o que eles aprenderam. Não foi o meu caso, eu fiz engenharia por acaso, e logo fui para a matemática, um pouco de física, né? Mas eu estou vendo que ela ressuscitou vocês dela. Show aqui de demonstrar
que vem a Bia trazendo está viva e muito bem. Pelo menos está muito bem desenhada. Parabéns. Eu não fiz matemática, mas faço minhas palavras de Jacó. Mas eu queria fazer uma pergunta para o senhor Prata sobre o mercado de trabalho desses egressos de curso de mobilidade do bacharel versus o engenheiro. Quer dizer, como é que essa coisa se distingue em termos de mercado de trabalho? Professor, essa é uma bela pergunta. E eu vou ser muito, muito franco com a minha resposta. É claro que nós nos preocupamos com o mercado de trabalho, mas muita gente me pergunta, esse curso de engenharia da mobilidade foi criado durante a época que eu estava na reitoria. E eu queria, nós pelo Reúne iríamos criar cursos novos e queríamos fazer algumas coisas diferentes. E é claro que eu tive que responder muito essa pergunta, porque me perguntavam, não exatamente da maneira como o senhor fez, mas perguntavam o seguinte: o sujeito estudou 3 anos e se forma em bacharel em mobilidade, o que, que ele vai fazer? E a resposta que eu dava era o seguinte: ele vai fazer o que ele quiser. E o que ele vai fazer não me diz respeito. Eu não quero nem saber o que ele vai fazer no contexto que você está me perguntando. Pelo seguinte, porque nós não resolvemos uma questão do nosso ensino. Nós não decidimos ainda se o nosso ensino é para dar uma formação ou para dar uma profissão. Um curso de filosofia, ele enfatiza muito mais na formação. Um curso de odontologia enfatiza muito mais na profissão, a ponto do curso de odontologia explicar como é que pega no motor, como é que faz isso, que tipo de material usa para tratar aquilo especificamente. Mas eu acredito que a profissão que o sujeito vai seguir tem alguma relação com o que ele estudou na universidade, mas é muito menor do que a grande maioria das pessoas pensa que é. A Universidade Federal de Santa Catarina, para seguir dando o exemplo dela, tem 2.400 professores. Eu sou engenheiro mecânico. Eu tenho absolutamente a mesma profissão que os meus colegas que fizeram filosofia. É a mesma profissão. E qual é a nossa profissão? Professor universitário. As atividades são muito parecidas, orientar a gente, se envolver com gestão universitária, fazer pesquisa, organizar eventos. O tema muda um pouquinho. Eu gosto muito de filosofia e imagino que tenha muitos filósofos que gostem de engenharia. Eu acho que a profissão que a pessoa escolhe tem a ver com uma série de contextos, com seus talentos, e o sujeito, então, ele vai ser pesquisador, vai ser profissional liberal, vai ser dono de empresa, vai ser funcionário público, vai trabalhar numa grande empresa, numa pequena empresa, independente do que ele escolheu para estudar. A razão de ter um curso como esse é percebendo, porque quando nós falamos de um curso desse de 5 anos, isso não é Brasil. Quer dizer, quando nós falamos em engenharia, 73% da engenharia nacional é ensinada em instituições privadas. Se a gente quiser falar da educação nacional, a educação nacional, ela é de ensino superior, ela é noturna. Ela se dá numa instituição de menos de 5 mil alunos, não é em universidade. Ela é paga. E olha, quando a gente discute a educação superior, a gente não contempla esses aspectos, né? Então, grande parte dos alunos que entram numa COP, que entram numa PUC, que entram numa UERJ, Federal Fluminense, para falar de boas escolas aqui do Rio de Janeiro de engenharia, grande parte deles quer ser um bom engenheiro. Uma pequena parte quer ir para a pesquisa, mas muito do nosso curso foca no engenheiro pesquisador. E tem uma parcela grande desses dois que não queriam fazer aquele curso tão puxado quanto lhes é apresentado. Sabe? Eles são inteligentes, mas têm outros interesses, né?
é o caso de, falamos aqui em boas universidades do mundo, a melhor universidade do mundo, nos rankings, qual que é? Harvard. Todo mundo gostaria de ter um diploma de Harvard, mas penso que muito pouca gente gostaria de estudar em Harvard, porque ia sofrer muito até conseguir o diploma de Harvard. Por isso é que tem muita evasão nos nossos cursos. Então eu penso que um sujeito que estudou 3 anos numa instituição como essa aqui que eu descrevi, ele tem um curso superior. O que, que ele vai fazer com esse curso superior? Ele vai fazer muita coisa. Ele só não vai poder projetar um navio, porque a formação está incompleta, ele não vai projetar um trem, mas ele tem um curso de superior, ele tem noções de engenharia. Agora, o que, que ele vai fazer da vida dele em relação a isso? Eu acho que nós não devemos nos preocupar tanto quanto nos preocupamos quando a gente procura tratar dessa questão. Desculpa se eu não fui mais preciso na resposta. Eu quero cumprimentar os dois, porque parece que realmente reanimaram um pouco, não só o diálogo, mas a engenharia. Infelizmente, a engenharia ficou tão abandonada, mas tão abandonada, que hoje em dia, em determinadas áreas, fica difícil até recuperar. Eu gostaria de citar, na década de 60, 70, eram 2 professores que foram fundamentais para o Brasil na engenharia mecânica. Um foi o professor Stemmer e outro foi o professor Dino Ferraresi da Poli, da USP. Né? Os dois, eles trabalharam com a parte de desenvolvimento em máquinas, ferramentas. E é uma área fundamental, porque se você domina a tecnologia de fabricação de máquinas que vão fabricar outras máquinas, isso é fundamental para o mercado. O que, que aconteceu? Isso foi esquecido completamente e hoje em dia a gente vive simplesmente de importar máquinas e ferramentas. Em São Carlos, há uns 10 anos atrás, eu me lembro que vi uma máquina furadeira de 3 dimensões que teve que ser autorizada pelo presidente Bush para ir para São Carlos para poder fazer pesquisa. Bom, isso, só queria saber se hoje com a Embrap isso está se retomando, está retomando a pesquisa de manufatura ou não. Quer dizer, existem poucas fábricas hoje no Brasil. Quer dizer, a Roma, em Santa Bárbara do Oeste, mas hoje ela está, não sei até que ponto se desenvolveu. Então, esse é um ponto que eu queria tocar, eu queria perguntar. E o outro é que, para realmente, viu, Prata, ter um bom engenheiro, os projetos são fundamentais. E hoje, você citou um ponto, os nossos professores de engenharia, eles não visitaram, não conhecem uma indústria e não trabalharam. Não só não trabalharam, como não conhecem a indústria. Será que está faltando projetos também? Porque se eles não visitam a indústria ou não conhecem a indústria, de que forma vão poder orientar projetos? Será que não está faltando muito isso para nas nossas escolas de engenharia? Desligado. As unidades, tem 2 unidades em grave de manufatura, a indústria do setor de máquinas e ferramentas no Brasil está morrendo por conta da competição com a China. O problema é muito mais complexo do que só a tecnologia. Alguns materiais básicos, como o aço no Brasil, já estão ficando mais caros do que o produto acabado chinês. Você compra o material para fazer o produto e o produto pronto importado é mais barato do que a matéria-prima. Essa situação inviável. Existe uma complexidade grande. A indústria de manufatura está movendo para novos paradigmas, que são chamados de manufatura avançada, indústria 4.0 na Alemanha, manufatura aditiva. Nós temos unidades em Embrapa lidando muito com automação da manufatura, inteligência da manufatura, nem tanto com máquinas e ferramentas. O professor Dino Ferraresi, infelizmente, já morreu. O professor Stemmer também. Ambos foram nossos professores, né? Você teve aula com o Stemmer, eu tive aula com o Dino.
E esse setor está difícil. A Home é uma empresa viva ainda, mas passa por muitas dificuldades. A manufatura no Brasil está em xeque. É difícil se fabricar no Brasil com viabilidade econômica, mesmo com equipamentos de alta tecnologia, mesmo importando máquinas da Alemanha, que é o modelo chinês de fazer qualidade. Mas é um problema bem complicado. Professor Ibanez, prazer em respondê-lo e vê-lo. Professor Ibanez, da Universidade de Brasília. Eu acho que a engenharia nacional está muito bem, tem muito projeto, as escolas estão... Falta escala. Aqui, na minha frente, aqui tem o professor Renato Cotto, tem o professor Cabral, de duas grandes universidades, o professor Cabral, da Federal do Rio Grande do Norte, o professor Renato Cotto, da COP Federal do Rio de Janeiro. Paraíba. E duas escolas maravilhosas, cada uma com a sua dimensão, né? A COP é o berço mesmo da nossa engenharia, mas hoje eles não dão conta para os projetos, para os envolvimentos e as parcerias. O que nós não temos é escala. Nós temos dificuldade de ter escala por várias razões. São poucas as escolas, né? Que é a dificuldade do país de uma maneira geral, né? Falando no contexto da engenharia mecânica, né? Nesse exemplo, deixa eu ver, essa engenharia mecânica nacional, as mesmas pessoas, é um terço que a professora Débora mencionou. Então, esse mesmo um terço que vai num congresso da International Union for Theoretical and Applied Mechanics, que é o lado mais científico da mecânica, como área da física, discutir problemas muito próximos da física, muito próximos da matemática, o pessoal que vai nesses eventos e leva essas questões mais científicas, e é o mesmo pessoal que tem que interagir com a indústria, que se relaciona com a Sociedade Americana de Engenharia Mecânica. Então, a nossa grande dificuldade é conseguirmos ampliar essa escala. Mas eu acredito muito na engenharia nacional, acredito nos projetos. Eu acho que a Embrapa, ela vai estimular muito os projetos de engenharia, vai estimular muito a inovação. Nós temos superado os nossos próprios desafios. O outro desafio que nós temos superado é aquele de mostrar para os nossos alunos, porque normalmente quando nós educamos, e na pós-graduação isso é muito comum, né? Nós já fizemos a nossa opção profissional, foi dito aqui. Nós somos pesquisadores de universidade e muitos de nós, na verdade, quando ensina, erroneamente, às vezes até quer catequizar o aluno, quer transformar o aluno num daqueles como nós, né? Na verdade, quer dizer, hoje a gente já começa a aceitar e começa a dizer para os alunos que tem vida virtuosa fora da universidade. Se ele é um aluno brilhante de graduação, não necessariamente ele tem que fazer mestrado, tem que fazer doutorado, tem que se tornar um pesquisador, né? Ele pode ir cuidar de outras coisas. Então, eu acho que as boas escolas, e são muitas, né? Mas não para fazer frente à sétima economia do mundo, né? E não para fazer frente a essa competição. Daí a importância de instituições como a CAPES, como o CNPq, como as fundações de amparo à pesquisa, né? Perceber isso aí. João, eu queria dizer o seguinte: os exemplos que vocês trouxeram, excelentes, nós vamos encontrar em muitas universidades, em muitas áreas. Ou seja, esse tipo de coisa está ocorrendo. Se não fosse assim, nós não tínhamos tanta excelência em tantas áreas que mencionou. Na verdade, eu disse hoje, mas é que tudo de bom que está acontecendo e aconteceu no Brasil passou por esse. Com exceção da corrupção, que não foi firmada desde o outro modelo. Mas o fato é que nós vamos encontrar muitos exemplos desses nas nossas instituições. Foi por isso que, hoje de manhã, eu apresentei um modelo que busca essa excelência que já existe para turbiná-la, para setorizadamente nós não podermos ir internacionalizando. O interessante é que o professor Dagen falou que a Califórnia fez opção por áreas também, três no começo,
Não pode ser tudo, né? Não vai ser tudo. Então, eu acho que são excelentes exemplos, que quero estimular. Né? Inclusive, as três apresentações foram bastante, vamos dizer assim, diagnósticas só, e eu acho que temos que avançar daqui em ponto de criar coisas mais interessantes de cada um das nossas melhores universidades. Só isso. Você viu, Jorge, foi de propósito que eu te deixei para deixar para dar a última palavra. E não usei o requisito da prioridade. Professor, você deixa a sessão. Sem tirar a última palavra para o professor Jorge, não quero tirar, eu só quero dizer o seguinte, me constrange um pouco, estando numa posição em nível nacional, fazer uma defesa aqui da engenharia, de uma engenharia associada à minha instituição. E eu quero reforçar isso que o professor Jorge mencionou, né? Eu fui reitor da Federal de Santa Catarina, participei da ANDITES, que é a Associação Nacional dos Dirigentes das Instituições Federais de Ensino Superior, conheço as universidades brasileiras, e no Ministério e mesmo na CAPES, eu não tenho dúvida em relação a isso que o professor Jorge menciona. Quer dizer, nós temos bons exemplos em várias áreas. É uma pena que, por coincidência, os dois tenham falado aqui de coisas parecidas, né? O melhor seria se um tivesse falado de biologia ou química e o outro tivesse falado de engenharia. Mas, de fato, esses bons exemplos, eles estão em muitas das nossas instituições e em todas as áreas do conhecimento.